Capítulo 21. Então eu fiz um circuito para um lugar no qual nada estava completo. E lá eu não vi nem as tremendas manufaturas de um céu exaltado, nem de uma terra estabelecida, mas um lugar desolado, preparado, e terrível. Lá também vi sete estrelas do céu amarradas juntas, semelhantes a grandes montanhas, e semelhante ao fogo fervente. Eu exclamei: por que espécie de crime elas foram amarradas, e por que foram removidas de seu lugar? Então Uriel, um dos santos anjos que estava comigo, e o qual conduzia-me, respondeu: Enoque, por que perguntas, porque arrasoas consigo mesmo, e ansiosamente indagas? Estas são aquelas estrelas que transgrediram o mandamento do Altíssimo Deus, e estão aqui amarradas, até que o número infinito dos dias dos seus crimes esteja completo. Dali eu passei depois para um outro lugar terrível onde eu vi a operação de um grande fogo flamejante e resplandecente, no meio do qual havia uma divisão, colunas de fogo lutando juntas para o fim do abismo, e profunda era sua descida. Mas sua medida e magnitude, eu não fui capaz de descobrir, nem pude perceber sua origem. Então exclamei: Quão terrível é este lugar e quão difícil explorá-lo! Uriel, um dos santos anjos que estava comigo, respondeu e disse. Enoque, porque estás alarmado e maravilhado com este terrível lugar, à vista deste lugar de sofrimento. Isto, disse ele, é a prisão dos anjos, e aqueles serão mantidos para sempre. CAPÍTULO 22 Dali eu me dirigi para outro lugar, onde vi oeste uma grande e elevada montanha, uma forte rocha, e quatro lugares deleitosos. Internamente ele era profundo espaçoso e plano. Ele era profundo e escuro à vista. Então Rafael, um dos santos anjos que estava comigo, respondeu e disse: "Estes são os lugares deleitosos onde os espíritos, as almas dos mortos, serão reunidos. Para eles ele foi formado, e aqui serão reunidas todas as almas dos filhos dos homens. Estes lugares, nos quais habitam, eles ocuparão até o dia do julgamento e até seu período escolhido." Seu período escolhido será longo, mesmo até o grande julgamento. E vi os espíritos dos filhos dos homens que estão mortos, e suas vozes rompem o céu, enquanto eles são acusados. Então inquiri de Rafael, o anjo que estava comigo, e disse: Que espírito é aquele, a voz do qual alcança o céu, e acusa? Ele respondeu, dizendo: Este é o espírito de Abel, o qual foi morto por Caim e seu irmão, o qual acusará aquele irmão até que sua semente seja destruída da face da terra, até que sua semente desapareça da semente da raça humana. Naquele tempo portanto eu inquiri a respeito dele, e a respeito do julgamento geral, dizendo, porque um está separado o outro? Ele respondeu, três separações foram feitas entre os espíritos dos mortos, e assim os espíritos dos justos foram separados, nomeadamente, por uma fenda na terra, por água, e por luz acima dela. E da mesma maneira os pecadores são separados quando morrem, e são sepultados na terra. Julgamento não os surpreenderá em seu tempo de vida. Aqui suas almas estão separadas. Além disso, abundante é seu sofrimento até o tempo do grande julgamento, o castigo, e o tormento daqueles que eternamente execraram, cujas almas são munidas e amarradas lá para sempre. E assim tem sido desde o princípio do mundo. Assim. Existe uma separação entre as almas daqueles que proferem reclamações, e daqueles que vigiam pela sua destruição, para sua matança no dia dos pecadores. Um receptáculo deste tipo foi formado para as almas dos injustos, e dos pecadores, daqueles que cometeram crime, e se associaram aos ímpios, com os quais eles se assemelham. Suas almas não serão aniquiladas naquele dia de julgamento, nem se levantarão deste lugar. Então eu bendice a Deus, e falei. Abençoado seja o meu Senhor, o Senhor da glória e da retidão. Projeto Éden está de volta com os estudos referentes ao livro de Enoque. No retorno do Projeto Éden, vamos direto ao estudo do capítulo 21. Ao longo do Livro de Enoque, vemos ele sendo levado em espírito a várias partes do mundo espiritual. Foi necessário isso acontecer, pois em face do caminho de Deus ter sido tão deturpado ao longo dos anos, restou um remanescente fiel ao que realmente aconteceu. O Livro de Enoque é esse remanescente. Tudo que está escrito nos textos sagrados, chamado de Bíblia, tem muitas distorções, muita coisa deturpada, alterada. Mas tudo passa a ser esclarecido corretamente quando é comparado com o conteúdo do Livro de Enoque, que era normalmente reconhecido no primeiro século, mas por causa de algumas manobras de religiosos judeus, ele passou a constar como se fosse uma fraude, mas sempre foi reconhecido e aceito normalmente. E é justamente o Livro de Enoque que ajuda a confirmar tudo aquilo que realmente é verdade. O cristianismo e o judaísmo não aceitam hoje o Livro de Enoque. Mas durante todo o tempo que o legado de Yeshua permaneceu correto, como foi colocado, o Livro de Enoque era aceito normalmente por todos. Agora no relato inicial do capítulo 21 do Livro de Enoque, o que é que nós vemos? Nós vemos Enoque sendo levado pelo anjo, em espírito, ao local que tinha sido designado para ser prisão espiritual. Versículo 1 ao 3. O que é que a gente vê no livro? Enoque contempla a prisão das estrelas que transgrediram o mandamento de Deus. Como já foi dito nos estudos anteriores, para quem acompanha, as estrelas, falando em termos do mundo espiritual como ele é, as estrelas são seres vivos. É, o livro de Enoque revela coisas que são inéditas para os religiosos, porque os religiosos esconderam toda a verdade. Então, tudo aquilo que está no livro de Enoque em termos de revelação, não conhecida ainda, soa como coisa estranha e novidade. Ah, estão inventando novidade. Não, são os conhecimentos que todos tinham no primeiro século e que hoje não se tem porque muita coisa foi deturpada, escondida. As estrelas são seres vivos. Muita gente até pode pensar assim, ah, mas estrela é ser vivo como? A estrela não está lá fixa no céu? Como é que um ser vivo está lá fixo no céu? Não se esqueça que as árvores e fungos também são seres vivos e estão fixos em seu próprio lugar. E já foi também devidamente esclarecido nos estudos anteriores que Satã, no ensinamento correto, ele não era um queruve, um querubim, antes de cair espiritualmente. Satã era uma estrela. Não é à toa que ele era chamado, figurativamente, no livro de Isaías, de estrela da alva. Enoque contemplou a prisão das estrelas transgressoras. Note que as estrelas transgressoras, as estrelas que pecaram, elas são aprisionadas separadamente dos anjos pecadores. E por quê? Porque é outra classe de ser criado. Anjo é uma coisa e estrela é outra. Cada ser criado tem seu status diante de Deus. Até os locais de prisão e o tratamento que cada um recebe em troca do pecado são diferentes. Se aqui na Terra que aqui na Terra, cidadão comum, presidente, governador tem prisão diferente para quando comete crime, o que dirá no mundo espiritual? O versículo 3 descreve as estrelas como sendo semelhantes a montanhas de fogo. Essa é a aparência da magnitude de uma estrela. Vista daqui da terra, uma estrela para nós é apenas um pontinho brilhante no céu, mas de perto são seres altamente magníficos. Não é à toa que Satã é uma ex-estrela. Originalmente, a glória dele era muito superior à de um anjo mas adiante, vemos o local que Deus havia preparado para ser a prisão dos anjos pecadores. Versículo 5 mostra eles descendo para o fundo do abismo, chamado em hebraico de Terron, que significa o profundo. Para quem ainda não se deu conta do que é esse tal abismo que a Bíblia sempre menciona, o abismo, ou o grande profundo, nos termos originais, é literalmente o fundo da terra, é a parte de baixo do platô terrestre. Platô terrestre, digo, não se esqueçam que, de acordo com os escritos sagrados, a Bíblia, o livro de Enoque, segundo os seus termos originais, é esclarecido que a Terra é plana. A Terra é um platô geodésico, é um campo plano, e não uma esfera, como a ciência atual ensina. A Terra, nos estudos corretos, e de acordo com as observações que eram conhecidas nos séculos anteriores e também nos escritos sagrados, a terra é um campo plano semicôncavo fechado por uma cúpula sólida, que é o que chamamos de firmamento, e essa cúpula é onde as estrelas estão colocadas para cumprir a trajetória que lhes foi ordenada por Deus desde a criação. Isso é o que a Bíblia ensina, o que os textos sagrados ensinam. A terra está imóvel, parada, sem girar e sem se mexer, mas a estrutura das constelações. Ela se movimenta acompanhando o giro do sol e da lua. É como se o firmamento se mexesse. E o abismo é a parte de baixo da terra, é o fundo. Literalmente é o fundo da terra. O livro de Jó diz, em Jó 26:7, que a terra está suspensa sobre o nada. E é justamente nessa dimensão diferenciada que se encontra a prisão espiritual dos anjos que pecaram. Quanto mais poderoso o ser, mais isolado ele precisa ficar. E isso aí é bíblico e é espiritual. Exemplo do Leviatã, o grande dragão marinho que Deus mantém no fundo mais profundo do oceano, a chamada Fossa das Marianas, que fica na região das Filipinas. Já foi dito alguma coisa sobre o Leviatã lá na página do Tumblr, projetorreina.tumblr.com. O Leviatã é um ser altamente perigoso e Deus o mantém no fundo máximo do oceano, na região das Filipinas. Ou seja, quanto mais poderoso o ser, mais isolado ele tem que ficar. E é nesse conceito que se reflete a prisão dos anjos e das estrelas serem lá no abismo, que é a parte onde nenhum humano nunca vai ter acesso direto, nem em vida nem em morte. E o anjo Uriel disse a Enoch nas visões. Isto é a prisão dos anjos e aqui eles serão mantidos para sempre. Quando segunda de Pedro 24 diz que os anjos pecadores foram lançados no tártaro. Essa expressão aparece na nossa tradução tártaro. Na verdade está se baseando no livro de Enoque. tártaro é o termo grego usado para designar a prisão espiritual localizada no fundo do Platô terrestre, no fundo mais profundo da terra. E como os anjos são seres muito poderosos, a prisão deles também tem que ser isolada de tudo. Isso é o resumo básico do que a gente vê no capítulo 21. Agora, em termos de capítulo 22, continua falando sobre prisões, mas agora fala sobre o Sheol. No versículo 1 ao 5 do capítulo 22, Enoch contempla na visão o quê? O Sheol, a prisão temporária dos espíritos humanos, o chamado inferno. E lá estarão até o dia do julgamento final. O que é o Sheol? O Sheol é o vazio situado dentro do platô terrestre que concentra as almas humanas. É o que as religiões chamam de inferno, porque no latim a palavra infernos significa parte inferior. Na parábola do rico e Lázaro, por exemplo, Yeshua explica que lá também há tormento espiritual lá há tormento de fogo. O xeol não é um lugar onde as almas ficam estocadas sem função ou algo do tipo. O receptáculo das almas estava devidamente separado, o justo dos injustos, o justo dos pecadores, os salvos dos não salvos, estão separados. E no lado dos pecadores há tormentos de chamas de fogo, como a própria Bíblia mostra. E segundo o relato da parábola do rico Lázaro, o rico que morreu sem Deus estava em tormentos de fogo. E como vemos aqui no texto de Enoque, os receptáculos dos salvos e dos não salvos ficam praticamente um do lado do outro, são fronteiriços, mas não existe a menor chance de um passar para o outro lado. Versos 6 a 8 É visto o espírito de Abel, chamado originalmente de Revel, o espírito de Abel, que acusa Caim constantemente. A alma humana, mesmo já estando no receptáculo espiritual, mantém o estado de consciência. Ele não tem mais acesso ao que acontece aqui no mundo, nesse mundo aqui, mas tem registro de memória e consciência ativa. Ele sabe por que, que morreu e sabe que haverá um julgamento. Tanto as almas do justo como a dos injustos sabem de tudo o que vão passar quando estiverem no local. Uma alma não é apagada como se apaga uma lâmpada. O sujeito morre, justo ou não, a alma mantém a consciência ativa e o registro de memória. Não é à toa que em Hebreus 11,4 diz que, através de sua oferta, Abel ainda fala. Essa frase de Hebreus é resquício disso que o livro de Enoch cita. O Espírito de Abel acusando Caim constantemente diante de Deus. O mundo espiritual não deixa nenhum pecado cair no esquecimento. Todos serão justiçados por Deus no dia do julgamento. Versículo 9 ao 15, a parte final do capítulo 22. É feito um detalhamento do Sheol e do receptáculo das almas dos santos. Para os judeus religiosos, o Sheol era apenas a sepultura, sem maiores explicações. A sepultura no solo, e ponto. Mas o versículo 12 diz claramente que o sofrimento deles é abundante até o tempo do julgamento. E os versos seguintes explicam que desde o princípio tem existido o local de separação entre justos e injustos. Desde o princípio. E Enoch louvou a Deus por isso. Desde o princípio foi programada a separação do justo e do injusto. Embora o sistema religioso ensine que Deus ama a todos igualmente, não é isso que a Bíblia nos mostra. Deus ama quem ama a lei dele e quem ama o filho dele. Porque amar a Yeshua e amar a Torá é a mesma coisa. O que fica para nós na observância desses dois capítulos é justamente isso. Vamos dar mais valor ao chamado de Deus que se cumpriu em nós. Todo bem que a palavra de Deus descreve para os salvos é real, não é lenda, é real. Todo castigo descrito para os ímpios é real, vai acontecer independente da pessoa acreditar ou não. E não um criou o ser humano para o ser humano ficar batendo de frente com ele. Entenda isso. Os humanos gostam de ficar falando em livre-arbítrio, que é uma coisa que a Bíblia nem menciona, porque com isso eles se sentem livres para ficar batendo de frente com Deus confrontou nas ordens dele, é uma grande soberba o ser humano se achar livre para bater de frente com Deus. Você já parou para pensar nisso? Se achar livre para bater de frente com Deus é rebelião, é rebeldia, é transgressão. Esse que é o nome. Mas vamos manter a fidelidade a Ele por meio de Yeshua Hamashia que nos chamou. Assim nós não sofreremos nenhum mal naquele dia. E vamos conseguir comprovar na hora, literalmente ali cara a cara, que todo bem descrito para os salvos é real. Amém? Até a próxima.